sou Elvira Fernandes, era Santa Clara. Quando eu era nova, o prato que havia na minha casa, com meus pais, né, era o caldo verde com chouriça, feijão frado com couves miudinhas e batatas e migas, era sardinha assada e era sopa de todo o grão, com feijão, com repolho, batatas e carne. Era a galinha guisada e depois o sangue. E era a posta do bacalhau frito também. E era a sopa de grão, quando era, por exemplo, na Páscoa, fazia-se muita sopa de grão para dar aos afilhados, porque não havia assim aqueles miminhos. E então era a sopa de grão, que era uma coisa que não era diário. Feijão frado, com as migalhas miúdas. E a sardinha assada, ou o bacalhau assado. E havia o carneiro cozido em branco, quando era nos casamentos. Uhum. E o carneiro guisado, não era? Então, o carneiro cozido em branco é cozido com água e sal. E mete hortelã. E depois é deixar cozinhar. E depois é servido com vinagre. Nos dias especiais, agora para mim é um prato normal que eu faço todas as semanas em casa. Por exemplo, se for um dia de... Eu agora acho que já não há nada mesmo que a gente faça diferente num dia festivo. Se me apetecer cabrito, já como que nós fazemos mais isso no Natal, cabrito. Mais isso no Natal. No Natal é o peru. Uhum. Isso é que me fala. Pronto. O que tem diferente no ano é o peru do Natal. Pronto. Então é assim. Na casa da minha mãe, na passagem do Natal, é peru assado no forno. Cabrito assado no forno. E na minha casa, no dia de Natal, é peru, perna de peru assada no forno. Isso era muito engraçado. Eu fugia, não queria ver, também ele morria, estava lá a chiar. Eram os homens, aí, três, quatro homens, uma corda. Depois tinha uma coisa, à maneira deles, assim, um buraco na corda, mas ele que chamava, e punham-me ao porco, e eu começava logo a espalhar, mas eles lançavam na corda, e ele ficava sem uma perna, deitava-se logo no chão. Bom, então o que é que acontecia? Ele deitava-se no chão, os homens punham-lhe o juiz em cima, e um punha-lhe um pau no pescoço, para ele voltar a gritar, e o outro estava-lhe uma coisa, um ferro grande, pimba, no coração. Ele aí, depois, começava a fazer isso. E o outro via às vezes, mas era de longe, mas eu sabia que era assim.